Da hora, da hora. É, vamos aqui postar a série F que a gente botou hoje de manhã no Istro, que é a 310 com pistão especial. Cara, a motoca ficou sensacional, ficou muito boa. O giro da moto é desumano. E vou mostrar o teste aqui, ó, ao vivo, agora. E vamos lá, vamos ver.